E aí, Valdeir, salve. Oh, salve. Nossa, cliquei de novo. E aí, Joel, obrigado pelo like. É nóis. E aí, Magnum. Vou abrir meu celular aqui. Boa noite, Magno. Bora, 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 bora. Parece que eu tô pro lado, né? Que estranho. E aí, Borges, obrigado pelo like. Bora, rapaziada. E aí, Robson, quanto tempo mesmo? Tá sumido, hein? Caramba, caramba. Ih, tô jogando novo FPS, já viram? Desafiante, alguma coisa assim. Trabalho demais. Nossa, essa vida de adulto é complicada, né, cara? Importante que você apareceu aí, lembrou de nós. Tá de caldeira? Tá jogando caldeira? E aí, Fábio, boa noite. É nóis, tamo junto. Agora sim. Parece o quê? E agora que ninguém entrou pra jogar comigo aí, vou puxar um solo enquanto isso. E tá tudo bem, né? Pensando em baixar aquele joguinho pra testar. Já lançou? Se é beta, não vi. Só vi o pessoal jogando. Minha princesa. Dá oi pro pessoal aqui, ó. E aí, Rudinei, boa noite. É nóis, tamo junto. Deixa o rabo na minha cara, guria. Deixa aí, rabo quebrado. Aqui, ó. Ah, deito. Pronto, é isso. Acabei a bike, mais uma. Só o beta na. Mas será que dá pra nós jogar o beta pra ver qual é que é?
Tá jogando caldeirinha, Robson? Tá gostoso de jogar. Não tô jogando dois, não. Não tô curtindo dois. Você joga no PC, no console, Robson? Ô, Leandro, deixa o like. Agora que eu vi. Eu e minha mania de arrancar os couro da boca. Tem que parar, né? Pia. Sei que você gosta de mim, sei que amo você. Confira as armas e equipamentos. Dá tempo antes de mobilizar. Soldado inimigo por perto. Muito alto, né? Pegando presentinho, tá de aniversário. Sério? Você não falou nada. Feliz aniversário atrasado, então. Parabéns. Oh, por que não fala pra nós? Sou péssimo pra lembrar a data. Hoje é teu aniversário. Tá de parabéns. Ai, ai. Meu aniversário. Ai, tá muito leve minha sense. Meu Deus, preciso baixar um pouco. Sai fora. Né, minha filha, tá ruim pra você. Tá bom, que você já me deu já. Tá bom, então, que você já veio no pré-firezinho já. Parabéns, hein? Yurudolf, salve, salve. Vai jogar o Yurudolf. Alguém entrou aqui no Discord e saiu, não sei quem foi. Aí, entrou agora. Alô? Oxe, tô ouvindo? Fala de novo aí. Ah, agora é sua voz. Ah, pinei tudo no cara, mano. Meu Deus. Não sei o que aconteceu, meu. Cara, eu tava usando 3,35 de 6, tô indo 3,20 já.
com 3,20 já, mano, de 6. Eu tava 3,35, baixei tipo 0,15 já, só de... Nessa semana. É que teve alguma atualização que ficou mais leve, sei lá. Oxi, minha live fechou no celular. E aí, Felipe? A cara deve ter me visto, né? Ali a hora que eu tava aí. Pegar o resto. Igual de pintar os outros, safados. Vou pintar você também. O amor prevalece. Oxi. Não vai pintar. E aí, Thiago Nunes, obrigado pelo like. Ai, que susto. Os caras com a roupa branca, mano. Não dá pra ver o cara. Nossa, olha que caiu a caixa no meio da aberta, velho. Nossa, bem na hora. Vai se fuder. O cara não viu eu caindo aqui, mano. Não é possível. Não é possível, mano. Que o cara me... Eu caí na cabeça do cara. O cara não viu. Não, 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 não. O cara tá sem fone. Tá jogando na TV. Que merda foi essa, tio? Eita, tá no solo? E o cara voltou lá, mano. Meu Deus do céu, velho. O cara pegou o carro. Vai vir porque ele é brabo.
É, meu amigo, não sei o que fizeram com o jogo, não, mas tá mais liso pra mim aqui. Sei lá. Isso é bom ou é ruim? É bom, porque tá pegando todos os tiros nos caras. Não sei, No tipo, hack. mexer alguma coisa, mano. Sei lá. É bom que daí fica mais rápido, assim, de mexer. Comprar um revive. O chão tá caçando. Tô doido pra morrer pro cara ali, pra quitar da play. O cara não me matou. Ai, Deus. Estourei o carrinho dele. Mas que eu tô jogando de qualquer jeito, que o chão não aberto. É sempre assim, né? Quando você se dedica na play. Ah, esquece. É quando você tá jogando de qualquer jeito. Agora eu vou morrer pra esse cara, ele tá muito escondido. Tá dando um vent pra ruxar nele aqui. Olha lá, rasguei ele. Olha isso, Rodolfo. Meu Deus, cara. Ai, Deus do céu. Agora tem um outro que me rasgando. Não sei se é de longe. O Lorde não vai jogar hoje, não. Porque tá ruim. Tá. Soldado inimigo por perto. Ruizão. Mas quando pega uma coisa, vem mais 10 juntos. Mano, é de Kalil, beleza? Solicitando o recon. Vante iniciando o voo. Aí eu arruxando meio da aberto. Ai, Deus. Vante sem combustível, voltando para reabastecer. O H está chegando, marcando nova zona segura. Solicitando o recon. Vante iniciando o voo. Ah, não tem exclamação STG, Valéria. Eu tirei. Eu tirei as armas. Eu tinha que colocar tudo de novo agora. O pessoal tá voltando a jogar. A hora que eu for no lobby lá, eu mostro pra tu se tirar um print. É, filho. Tem não, hein? Solicitando recon. Olha lá, olha lá.
combustível. Voltando para reabastecer. Que isso, mano? O cara me acertou todo o tiro. Matar outro coração mesmo? Mano. Fiquei surdo. Que susto da porra, velho. Até o Lorde eu acordei. Desculpa, amor. Mano do céu, me assustei demais, velho. Valeu, Emerson. Obrigado pelas estrelinhas, caralho. Ó, desculpa, gente. Ali, Rodolfo. Pera aí, já vou. É, eu tô numa play aqui, sossegado. Obrigada, Emerson, pela lista. Eu sou rica! Me fudendo. Esse sustinho quase matei todo mundo. Ai, obrigada, Avaru, pelas estrelinhas. Valeu, Emerson. Obrigada pelas estrelinhas também. E é nóis, galera. Obrigada de coração. Tamo junto, rapaziada. Obrigada. Tranquilo. Argumento indo para sua direção.
Nem fudendo, rapaziada. Nem fudendo. Ah, ele saiu. Não tá dando pra usar. Acho que esses apoiadores estragam as play. Por quê? Bugou meu jogo. Não passa colete, não solta avante. Agora solta. Agora eu morri também. Tem um em cima, um embaixo. Aí fudeu. Perdi meu ataque. O cara tá de ghost. Tem um ali em cima, fudeu pra caralho. Já morreu também. Ah, morri. Vacilona. E aí, Valdinei, salve. Entrei, Valdinei. Próximo, vou chamar a turma do... Cadê a Kill? Caraca, mano. Valeu, Emerson. Obrigado, Álvaro. Obrigado pelas estrelinhas, hein? Me fudendo, mano. Tô me passando mal. Tá me zoiando aqui, cara. Será que tô safe aqui? Ele tá lá em cima. Vou tentar zoiar ele lá. Acho que levou costa, hein? Ih, a caixa não deu nada. As caixas sumiu, mano, bem na hora. Meu Deus, é o cara lá de cima. E o cara aqui de baixo.
Ah, vai não. Puta que pariu. Vante sem combustível, voltando pra reabastecer. Realocando. Ele tá tankando gás, mano. O cara tá tankando gás. Eu não tenho rivais. Desculpa, mano, desculpa. Me fudeu. Eu dei de cara com o maluco, mano. Ai, que susto. Que susto da porra, mãe. Ai, Deus, mano. Mano, não sei. Eu tô tremendo que eu levei um susto, mano. Cara, eu dei de cara com o maluco, mãe. Meu Deus. É nóis, obrigada. Cadê o Ney? Vou puxar aqui rapidão, já volto agora. Mano, passei mal agora. Já volto rapidão. Faltou um cardinho só.
O que acha esse cara? O cara tá liso, já agarradinho ali esperando. Meu Deus. Aqui vai falando. Nem li o que ela escreveu ali, na verdade. Acho que esses apoiadores que estragam. Essa que joga demais. Agora que eu entendi. Nada a ver. É que o problema é que eu sou doidona jogando. E essa player geek de qualquer jeito, mano. Joguei tipo, foda-se. Eu tava falando pro Rodolfo, tava tentando rushar pra morrer, pra jogar com ele. Cara, eu fiquei em segundo, né? Com 20 kills. Oh my God. Bruce tava perguntando se ia ter gameplay. Aí eu falei que sim, agora não aparece pra jogar também. E Matheus, sem francismo, cara, pelo like. Bora, bora. Bora, abrindo. Deixa eu aumentar a tua voz que tá muito baixinha. Onde vai? Peraí. Mano, não sei. E power, né? Tá mais safe. Nossa, caiu uma caixa. Ah, tá. Me falou que caiu uma caixa só de dinheiro. Caiu na storage, na pique. Nossa, na power também cai. É. Se não matar, 20 é culpa do Rodo. Minha net era de 8 mega, não travava de maneira nenhuma, eu coloquei em fibra, 100 mega, trava tudo, que ódio, nossa. Pegou o que de menos agora? O Lord tá dormindo aí do lado do computador? É que aqui do lado é o quarto, né? Aí aquela hora que eu bei ela, me xingou tudo. Mano, mas eu me assustei demais. Eu fui rushar no cara, o cara já tava na minha frente, mano. Meu Deus. É um cara caindo lá no dinheiro já. Nossa, tão rápido isso. E pior que tem loja lá no meio da... da elétrica. E uns caras indo de hélio. Vamos cair nesse galpão aqui, pegar arma. Se é que tem arma.
Eles vão na loja? Vazar. Já compraram lá no posto. Agora eles vão babar. Já vamos lá no loadout. Estão tretando, né? É tipo isso, vai ter que fazer isso mesmo. Quantas caixas caiu? Duas, é a deles também. Eles estão ali no posto. Ó, avião. Ó, avião. Vem, vem, vem. Estão aqui em cima. É o balão. Vai lá no raio. Fragmentação lançada. Tem dois lá. Embaixo. Eu derrubei um. Tem um aqui. Ai, não. Em cima com nós. Ah, eu desci, eu desci. Ó. Oh. Pega o corpo, pega o corpo. Boa. É o homem planta. Eu derrubei, mas tem acho que mais uns dois caras ali. Lá no matinho, tá lá no matinho, lá no matinho. Derrubado. Vamos sem colete, vamos lutear aí embaixo. Olha ali se tem cara. Morrer, fazer o quê? Eles vazou daí. Tem até caixa aqui já dentro. Lá em cima. Lá em cima, acho. Ai! Já não tinha colete? Ó o colete aqui. Ai, Deus. Ó. Achei um só. Deixaram um presentinho pra trás. Esse cara tem alguma coisa. Ih. Vamos pra outro lado, Adão? Bora. Não sei de onde. Vou pra ter revives, eu não tenho, eu tenho review. Como é que tá vindo? Ó, caçado. Vamos aqui, vamos aqui. Reposicionar. Se não tiver vindo de balão.
Nossa. Ah. Que é eles, meu Deus. A mira de sniper lá, na pedra. A pedra do loadout. Algo na mira. Não é possível. Vai pegar balão, acho que ele. Pegou um. Meu Deus. Vem no Kátia. Você viu pra onde ele foi? Não deu pra distinguir. Distinguir? Acho que eles foram pra cá. Ai, que culto. Ah lá, eles lá. Vem no ping azul 2. Ai, não. Mentira, cara. Eu entrei na janelinha e ele tava subindo a escada. Nossa, bem na hora. Qual que é a chance? Esse cara bem na hora. Tá subindo a escadinha. Ah, já tá aqui já. Rusharam. Comigo aqui. É só achar um kit médico. Tá embaixo. Meu Deus. Anti-inimigo ativo. Meu Deus. Ó, tá tudo aí embaixo. Nossa, ah, que mentira, cara. O cara me acertou. É muita gente, M13, mano. M13, tudo hipfire. É muita gente que vê. Ah, filha da puta, mano. Mano, vou ver esses caras. É muita gente ali, velho. Oh, que ódio. É, Iago, salve. Eu vim falar com você que foi botando na arma. Ele vai mirar, ainda não aprendi. Mano, esse negócio de ficar trocando arma pra arma, sempre ficar com a ponta pra cima, eu acho pura fuleiragem, sabe? É tudo fuleiragem, você é... sei lá. Como é que fala, Rodolfo? Sei quando é... quando é faz... de corno. Faz muita bagunça? Como é que fala? Ai, tem um nome que o pessoal fala aí. Muita baderna. É, fica muita puleiragem de ficar fazendo esse negócio de ficar batendo. Isso aí não tem nada a ver também. Muita função. Ah. Tá no meio, Rodolfo. Tá pra esquerda embaixo de mim aqui, avançando. Tá nessa direita agora. Ele, deu... oh? Ele abriu atirando. Ah, eu passando a seringa, viu? Ele abriu certinho. Ah,
Bandeira. Já era. Ai, Deus. Eu nunca consigo me movimentar no PS4. O problema, Iago, é que no PS4 você não tem FOV. Por isso que você não pode se comparar com uma pessoa, tipo assim, do... Que joga, tipo, no PC ou joga no console que tem... Que tem a... Não console, né? Que joga no controle e no PC que tem FOV. Você tem que assistir, tipo... Tem que assistir live que o pessoal joga no PS4. Porque se você assistir, que nem aqui, eu que jogo 120 de FOV, você vai ficar desanimado, tá ligado? Infelizmente, o jogo é injusto, não dá FOV pros... Os PS4, mas também se tivesse dado FOV, é tipo 10 FPS pra mais, né? Pra menos, quer dizer. Boa noite, Hamilton. Hoje ninguém quer jogar? Pois é. Nossa, o Emerson chegou agora aí. Salve, Emerson. É complicado. É que nem quando eu comecei a jogar Warzone, quando lançou. Cara, eu jogava isso aqui, tipo... Com, acho que com o FOV padrão. Não sei se é 60, se é 80, não sei. Aí, eu jogava, cara, meu boneco tava assim, ó. Duraço, cara, duraço. Falei, caralho, o que que tá acontecendo, mano? Eu assisti a live da Rayana, assisti a live do povo, cara. Tipo, uma correndo, o Nine lá, tipo, parecia que tava com um fogo no rabo, saía se arrastando no chão. Eu dava slide, não sabia como eu dava slide. É, um dia, desculpa, foi lá na live, não sei se foi da Rayane, se foi de alguém na Twitch, não lembro que tava na época jogando assim. Ou foi no chat de alguém que eu perguntei e responderam. Falei, por que que corre tão rápido no meu jogo não corria? Aí perguntaram se meu FOV tava 120. Ah, daí aí... Esquece, cara. Aí foi só uma vez também. Nossa, matei um boneco, cara. Os caras mesmo, os caras se escondem demais, mano. Mas que quarteto, os caras ficam mais escondidos que solo? Nossa, Rodolfo, eu caí certinho na janela pra entrar na janela antes que o cara subir a escada e me rasgou. Eu comecei a rasgar o cara primeiro lá fora e ele ainda me derrubou. Meu Deus. Nossa, eu caí certinho na janela, meu Deus. Eu vou cair na cabeça dos caras agora, vou matar. Cadê o Emerson? Bloqueia a jogada, já é quase 9 horas. Ó, virou, renovou apoiador. Mandou Milão pra nós. Seja bem-vindo aí, Felipe, que seguiu a página. Under bloqueando. Nossa, entrou igual. E agora tomar um banho e ainda comer. Acho que só amanhã. Eita. Mas se conseguir entrar pra jogar. Quem que é? O Emos. Não, vai até as 10. Aqui eu não vou jogar? Não sei, eu chamei já. É engraçado porque lá no meu serviço eu fico de máscara ainda, né? Daí, duas coisas. Uma, que as pessoas acham que eu tô doente. Uhum. E a outra, porque embaixo da máscara eu fico agora com o aparelho, eu fico toda assim, ó, enchendo a boca de ar porque machuca, né? O aparelho. E quando não encosta, é melhor ainda, né? Aí eu embaixo da máscara fico meio assim, ó. Um dia vai estar com bochechona, ficar enchendo a boca de ar.
Ai, meu Deus, eu fiquei pensando, imagina, ainda bem que eu trabalho de máscara, se eu não trabalhar de máscara, né? Cada careta que eu faço ainda que eu nem imagino. Mão de Rodolfo. Agora você marca pra nós, hein? Eu marquei e deu ruim pra nós. E Rafael, obrigado pelo like. Mate todo mundo. Vai. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. Nossa. Essa bomba deixa a gente lento, né? É. Deixa a gente concussionado. Ó, a arma azul tá dando coletão aqui. Eu pego. Duas caixas. Cara, passou aí voando agora. Ante inimigo ativo. Tá tudo lá, Tretan. Pegar o coletão lá. Ih, coletão tava na troca? Tava. Ih, sumiu já. Puxa. Fechou a loja. Vou pegar a bala. Vou botar um vante pra nós. Vou pegar ela. Frente. Vou botar de PQD. PQD. Tá indo no loadout. Ah, nem fudendo. Tá trabalhando ainda. Quem que tá trabalhando? Aqui, velho. Ah, em cima aqui, ó, do fundo branco. Bem aqui. Boa. Tá na porta do bunker lá. Tá de sniper. Tá tipo, tira e põe a cara. Olha lá, tá miradinho.
não vejo ele. Ele tira a cara, ele põe, daí ele dá uma olhadinha. E tem um time aqui atrás de nós, Rodolfo, aqui, ó. Ó, tem, tem gente vindo aqui das costas, ó. Do balão. Tá caindo aqui na loja. Ó o cara aqui, ó. Ai! A porra! Eu, hein? Travou eu? Rasgou nós dois, hein? Travou, eu pulei, o cara começou a atirar, não mexeu o boneco. Vamos sair de aí, Rodolfo. Ó, oh, levei das costas. Você consegue. Aguenta firme. É o colete que destrói a caixa. Uhum. Ah, levei. Ah, agora que eu entendi o que você falou. Onde que o cara tá? Não dá pra saber. Acho que é do bunker, acho. Aqui embaixo. Dois. Não tem troféu. Beleza. Não mata, avisou ataque pra você? Me fudendo, velho. Meu Deus, que merda é essa, mano? Meu Deus, cara. Parece que eu tô jogando com... Como fala? Um lobby de gordola que ruxa e sei lá, mano. Tá estranho. Você tava lá ainda? Aham, uhum, tinha outro time ruxando lá. Dois times tretando. Renato, boa noite. Que merda, velho. Saudade que eu não.
Ah, eles me deram aquela cera lá. Me deram um monte de tubo daquela cera. Mas tá... Mas quando você fica muito tempo com ela na boca, ela começa a ressecar e fica... Tipo... Não dá. Tem que ficar trocando toda hora. Ah, tá indo embora o carro. Entraram lá, ó. Mas o entrou e saiu. Voltou. Pra mostrar, né? Falar. Opa, cheguei. É que ele foi esperando eu falar com o corno, entrou. Tava mudo, nossa, ali eu apertando e não saía som. O IPV tava ligado na caixinha, não tava ligado no headset. Ah. Outra hora que tava rodando a live, eu deixei. Ó, entrou, hein? Entrou outro aí, entrou outro intruso aí. Deve ter engolido a comida lá pra jogar. Salve, salve, salve. Eu acho que tá mascando ainda. Deixei a live rodando ontem, deixei a caixinha e de repente a live... Abre aí. Cara, por isso que eu perguntei que eu acho que tinha caído a live. Foi lá pra cara de Raimão. Já tem, Rodolfo? Pode abrir, pode abrir. Estamos aí, né? Abri só pra... Pegar tuas armas aqui. Minha deve tá trabalhando demais, tem que sair. Beleza, valeu, Mag. Boa noite. Valeu, Maguinho. A gente se encontra aqui. Onde que eles estão? No posto, parece? Não, estão lá na loja agora, né? Oxi. Viu, hein? É você? Não. Não, tem cara embaixo. Meta de estrela, 1.100. Já bateram do dia? Já. Tá dentro do coisa, mano. Aqui, Rodolfo, comprou um vent. Entrega de dinheiro confirmada. Ah, eu fui ver no rankingzinho, ele tá zerando. Porra. Não sei porquê também. Ele viu lá da live da virada aqui, eu já tava em primeiro, eu tava em quarto. Tá louco? Ah, tão vindo aqui, Ono. Derrubei um. Faz colete, Ono. Ele tá levando de outro. Eu tô levando de outro. Ah. Meu Deus. Ai, que play, velho. Levei lá do das costas lá, por isso que eu caí tão rápido. Nossa. Matei o lag de novo. É, eu tinha achado um. Se quiser puxar, é pra puxar. Não, vai. Ih, se joga aí no, na lava. Ah, eu queria mesmo pular de ponta. Mas tinha que ser pessoalmente. Ai, cala a boca. Ó. Eita! Só pra ver o que que ia virar. Ia só esfumaciar. Eu acho que churrasquinho. Queima um pouco a pele, mano. Queima não. Passar uma passando protetor. É. Tem que ser um antitérmico. Vai que o Rodolfo é... É lá do Game of Thrones, lá da Quarteto casa. Fantástico. Ele é do Superman Lois. Eu sou o Tocha. O Tóxico. Tóxica. Tóxica. Ah, boa noite, Marcelo. Mas Rodolfo, confia, Rodolfo. Dá teu sangue. Bom, essa aqui eu não posso mexer na captura. Essa aqui eu só posso mexer na... É o quê? Você viu? É o que, mano? O cara tava tudo torto, velho. Ó, ele foi e voltou, ó. Mano, o cara tava tudo torto, velho. Não dá, o cara tá com 50 de ping. Mano do céu, cara. Mas pra mim ele tava de lado, velho. Não, ele foi, ele tava indo pra lá, ele foi até na ponta lá, deu um pulo e já mirou atirando em mim. Ai, meu Deus. Ah, esse jogo é...
Sei lá, tinha que falir tudo logo. Mas você viu o novo joguinho lá, o novo FPS? Não, nós vamos ter que jogar o 2, aí lascou. Você não viu não, tem que falir tudo, o novo FPS lá, você não viu? Não. Vamos jogar, baixar pra jogar amanhã, é Defiante o nome. Olha na Twitch lá, tá todo mundo jogando aí. Manda o... Não sei, eu não sei qual que é o... A jogabilidade, não sei qual que é tipo o estilo do jogo, mas... Mano, parece ser legalzinho. De como é que é o nome mesmo? É Defiante, alguma coisa assim. Olha lá na Twitch lá, a Rayana tá jogando lá. A Twitch tá lá no celular, acabou a bateria. Eita, olha isso, cara. Nem sei se eu sigo ela lá, deixa eu ver aqui. É só pesquisar, tá o Stolen jogando. É X Defiante. Vou mandar no chatzinho aqui, ó. Acho que tá no beta. Cadê? Cadê? Ó, o Stolen aqui tá aqui, ó. X Defiante. Stolen já tá analisando sigo. A sniper já. A Rayana eu não lembro se eu sigo, mas o Stolen tá aqui. Paulinho louco. Tá aqui também. 54 mil vendo a live dele. Nossa. Viu o Paulinho louco de Londrina aí? Teu vizinho aí, não é não? É. Parece estilo... Parece aquele... Ah, Apex? Não, Apex eu nunca joguei. Caralho, mano. Ele quer comprar um ar-condicionado de quase 6 mil. Caralho, velho. Quem? O Stolen. Mas okay. Também, pra dar conta da gordura dele. Mano do céu. Ele colocou a meta lá de ar-condicionado. Falei, cara, deve fazer calor lá, né? Tá pedindo um ar. Do nada eu olho a meta, 5.400 no ar-condicionado, cara. Aonde que tá escrito? Onde? Lá em cima, né? Do ladinho. Termina em 4 meses. Ah, é, mas é multiplayer, será, mano? Ó, a minha inscrição do Lorde expirou, tem que... Ó, bonzinho pelo jeito, hein? Mas é verdade que o Verdansk vem final de ano? Não sei, tio. Mas nada é certo. Ou é só, tipo, multiplayer? Então, pelo que eu tô vendo aqui... É multiplayer, hein? Eu só tô vendo multiplayer, sabe? Eu tô vendo ele capturar ali, ó, bandeirinha e tal. Mas é que ele tá no beta ainda, né? Ele tá parecido com aquele que o povo tava jogando. Eu até joguei umas, os bonequinhos, tudo lá é... Ah, esqueci o nome agora. Esse negócio aqui. Olha o Valtinho, obrigado pelas estrelinhas. Ah, tá legalzinho. Dá pra baixar pra ver depois. Uhum. Depois eu vou baixar e criar a conta lá. Eu acho que é na Ubisoft, acho. Nada, eu nem sei se eu tô logado na minha Ubisoft. Tem que ver também. Caramba. Ele pede pra logar em tudo, na EA, na não sei aonde. Nossa. Mas eu vou fazer live na Twitch do Lorde. Senão ele vai perder. É, senão ele vai perder as paradas lá. É verdade mesmo, né? Porque ele tá bastante dia, né? Já expirou meu sub ali. Tá bom que amanhã você renova. É. Tem que mandar outra de presente lá. É. Apoiador, pra mim, compensa comprar em reais, mas os bits compensa comprar em dólar. Né? E compensa comprar no PC mais ainda? É, no PC dá 20 dólar dá 1.500 bits. Eu não sei quanto que é. 1.500? Aquele dia eu comprei lá dos 100 reais, lá eu comprei dois packs não, de... estrela, né? Ah, de bits, tá falando? Foi massa. É R$19,95, mas vai pra 20 centavinhos por causa da taxa. E pior que bits ainda dá. É. A estrela também desconta uns não fala, uns IOF lá. É, pra mim, as tuas estrelinhas que eu pego ali é R$9,99,830, mas dá R$10,65 total que cobra. Naquele dia lá eu comprei dois packs de R$50, deu 101 mais ou menos. 50 com os quebradinhos. Aí deu um total de 1.700 e pouco. Mas valia a pena comprar dois packs de 50? Dois packs de 50 reais, uhum, porque um lá, era o próximo era 126 e não compensava. Ah, tá. É que nem o meu aqui, ele é
830 estrelas, 10,65, né? Total com a taxa já, 9,99. E daí 24,99, né? 25 dólares, vai para 25 e alguma coisa, 26 mais ou menos. Dá 2.300 estrelas, acho. 2.330. Nossa, é muito barato, né, mano? Como que pode, velho? É 25 dólares. É como se fosse 20 reais, mano. É muito barato. Tipo assim, se é como você. Tipo assim, 25 reais, por exemplo, né? É, mano. E, tipo, se fosse esse 25 preço, reais, assim, no Brasil, tá o quê? Também. Nossa, o povo ia ajudar muito, né? Nos Nossa. Outros. Que daí, pô, imagina, você pensa ali, ó, 25 conto, mandar lá 2.000 estrelas pra aquele stream ali. Nossa, imagina. Ou não precisava ser tudo pra um stream, ele podia pensar, vou pagar, vou pegar ali 30 conto ali, 26 reais ali. Vou mandar 500 pra um, 500 pro outro, 500 pro outro, imagina. Eu acho que podia ser o valor ali uns 30% do valor que a pessoa paga, o streamer receber. Pelo menos uns 30, 40%. Acho que ia ajudar pra caramba. Bora. O cara saiu na rua com a mão estendida pra cumprimentar o povo. O primeiro que apertou a mão dele, ele deu um iPhone 14 pro cara. Caralho. Ô, vai lançar o 15, hein? Vai lançar o 15, hein? Você sabe o que eu quero que aconteça com o 15, né? Custa uns 100 mil. Eu tava vendo, pra nós aqui vai ser o mesmo valor. Mil e pouquinho. Eu tava vendo, eles vão tirar aquele botãozinho que é o charme dele. Deixar assim. Muito cara, muito cara. Ah, pra nós aqui o valor é sempre mil e pouquinho. Olho aberto. Rastreando sua localização. Aqui, ó. Ah, tem outro aqui embaixo. Colete azul no L. Vou pegar aqui, Yuno. Pulou um. Ah, mano, ele tá muito rasgado. Dois coletes azul, dois. Acabou a bala da arma, velho. Bala, piloto eu matei. Pegou caixa de arma? Peguei. Beleza. O outro era uma Rose, ela pulou no telhado e saiu pela murinha lá. Uma Rose do, da roupa verde lá. Aí, Emers. Mano, por que, que a arma dos caras troca rápido? A minha acabou a bala, eu troquei e voltou pra K-47 sem bala. Quase que eu abro, hein? Aquele cara ali, que raiva do lobinho. Deve tomar uma energética. Uma bomba nebula 5 foi descoberta. Cuidado! Pegou aqui, ó. Ah, tô com dado large, mano. Eu botei. Tá na casa da frente aqui, ó. Seguindo. Pegou o balão. Tem loadout aqui, ó. Na coronhava, meu Deus! Porra, velho, como é que esses caras grudam tanto na coronhava? Mais compra aqui, ó. Entrega de dinheiro confirmada. Não, eu dou coronhada, não pega no cara. O cara, a coronhada tem para puxa. Vamos lá pegar a caixa. Acha que ele não dá o tiro agora? Aí o cara na caixa, quero o cara na caixa. Vai lá embaixo, tá pega. Mais um, tá caindo mais um, tá caindo mais um. Consegue marcar esse real? Aqui. Atacando o atirador. Deu bem um. Deu outro. Ai, tem um outro speed. Morri pra caramba. Ai, quase morri. Sobe, sobe. Deu aqui, ó. Foi. Cadê? Não, foi, foi, foi. Ó, tem cara aqui, ó. Tava me atirando ali, ó. Os caras não. P90 no chão aqui mesmo, verdade? Olha eles lá, passando lá, ó. Tá indo. Um X1. Comprou um lá agora. Tá no roxo? Morri
pra caramba. Esse cara aqui. Esse cara aqui no loadout, no loadout. Aqui. Morri. Na merda. Morri pra caramba. Não vejo esse cara, mano. Meu Deus, tá muito na vida. Não vejo esse cara, tô sem plaqueta. Ah, filha da mãe, jeito, cara. Né? Cara aqui em cima. Ô, cara, cadê? Mesmo que me matou, né? Ah, ele tá aqui na frente. Minha frente aqui. Quatro, não tem como. Se você vencer essa luta, volta pra ir em frente. Mas se perder, tá na vida. Tá vindo nas costas aqui, ó. Ai, mano, dois caras aqui comigo, velho. Opa, mataram eles. Nossa, mataram. Só vou morrer, nem ferrando. Nossa. Os caras mataram de longe os dois, ele deu a equipe eliminada. Foi. Mano, que merda. Não, véio. Eu tô chegando, não vai dar tempo. Morreu. Deve ser o time dos Brazuf que matou aquele dali, era o time de gringo. Se ele sobreviver, ele volta. O seu companheiro perdeu. Olha lá os brazuca indo pra loja lá. Mano, aquele Nine lá, eu só não matei ele porque acabou a bala da porra da arma. Isso que eu não entendo, eu gastei um pente da arma guerra, tirou o colete azul, cara. O cara simplesmente com um pente ele me matou e sobrou bala ainda. Tem que acertar, né? Mano, nem ferrando. Só que a serpentina do cara, né? Não parar de piscar, né? Fica no ar, Bruce. Nem vai. Volta aqui. Fuzil de assalto marcado. Olha o outro em cima. Nossa. Anti-inimigo ativo. Acabou minha bala. Blindagem aqui. Entrou lá agora lá embaixo. Minha tá brava. Vou rushar ela, morre com ela e morre nós dois. Eu sou muito louco pra rushar, mano. Tem vez que dá certo e vez que não dá. A maioria às vezes não dá. Quase pra comprar o loadout. Parece que não foi looteado aqui. Emerson. Bomba nuclear a caminho. Valeu. Uma bomba, nébula 5 foi armada.
Ah, meu problema é que o... Ah, a loja agora é... Caminhão vindo na loja aqui na frente. Eita, já tá mirado, já tá mirado. Tá rushando, filho. Dropou com o Bruiser. Tô na loja aqui também. É o mesmo cara aqui, ó. Tá no miado, tá no miado. Acabei sozinho. Os outros ficou na gruda... compra. Os outros ficou na compra. Gruda demais, mano. Botar... O cara veio sozinho, velho, é nóis? É. Ô, oh, ele fica atirando assim, atirando e voltando a mira não desgruda da aqui, cara ó. Da gente. Soldado em mira por perto. Ih, então comprar ele já. Ih, comprar ele lá em cima. Boa noite, Andrew. Aqui aí também tá tem. Loja, aí pega uma arma dele, aí, troca. Faz troquei a minha. Trocar. Arma do cara aí, a MP5 dele aí no chão aí. Não. E as armas do cara tá no MP5 no chão. Aí a loja aí agora. Revive. É, mas agora ele tá com... Meu Deus do céu. Agora ele baixou gripe nele. Meu Deus, quando ataca eu falo. Andar com uma coisa, pior é outra. Já ficou gripado. Um dos gargantos. Tá nos tosse. O cara tretando aqui, ó. Pô, não dá pra comprar o Dash, não? É quanto? Dá, hein? 9.500, não é? É, falta 200 só. Agora é 9.500. Saindo. Não tem mais nenhuma arma sobrando pra trocar? Que aí dava dinheiro. E ó, vou trocar aqui. Ó, meu 700 tá aqui. Tem dinheiro ali. A zona da Nébula 5 tá limpa. A área tá segura. Armamento aliado chegando. Tem só morrer, ó. Comprar aqui na loja, aqui na frente, aqui, ó. Acho que deve ser peguei, essa. Bruno. Ó. Marcando o fuzil de assalto. Deixa eu trocar minha pistola aqui que acho que vai dar um selfie. Ai, uma merda. Aqui também tem esse negócio. Nós vai lá no UPA, só que lá no UPA só tem gente com dengue. E com dengue é os... O cara faz o quê? Deixa internado lá, tomando soro lá. Aí depois libera a pessoa, daí exame aqui, exame ali, exame aqui, exame ali. Compraram aqui na frente, ó. Aqui, ó. Alvo, vem aqui. Vamos fazer safe, mano. Pegar aqui em cima. Seguindo por aqui. Aqueles caras, tá tudo lá no vermelho. Olha lá, ó. Não erra, atira, mano. Tá onde? No quadrado ou no telhado? No quadrado e no telhado. Tem gente aqui um em cima. Aqui, tem gente cara aqui em cima. Granada lançada. Tá sem plaqueta? Não, o cara atirou meu. Se fizer o solto ataque. Atenção! Passando plaqueta. Tá em cima, né? Entra, Bruce, entra. Cara fora. A outra tá aqui de novo, esse line, mano. Meu Deus, que cara. Ah, mano, o Takaero pegou aqui dentro, que pode. Aí, Rodolfo, o cara atrás de você, você entrou na porta e saiu. Ô, você viu isso?
Meu Deus, olha o cara lá em cima. Meio ferrando. Olha o cara lá em cima. Lá em cara cima. Tá embaixo. Meu Deus, um cara aí, mano. Tem um cara aqui em cima, Leijão. Ó, oh, eu fico louco com o negócio desse. O cara pula igual um louco e a mira não desgruda. É, aquele Nine ali, pelo amor de Deus, aquele cara, mano. Em cima, ele tá em cima. Aí, ele tava aí. Ó. Só que tinha um outro embaixo que atirou nela. Olha lá. Certeza que um deles aí vai querer ir na loja. Meu corpo tinha uma loja lá embaixo, ali. Ah, mas não tem dinheiro. Aqui embaixo. Meu Deus, tem muita gente que vem. Meu Deus, tá levantando aí. Aí. Que isso? Meu Deus, que isso? Que merda é essa, gente? Meu Deus! Nossa! Velho, olha o tio. Enquanto vocês estavam tretando, será que aqueles dois subiu lá em cima? Temos três squads aí, mano. Eu caí do PPQD, eu acho que ele para. Ó, eu só queria pegar a lojinha que tava na escada, mano. Tomar no meu zóio, velho. Olha esses caras esperando os caras sair dali. Olha o cara. É onde aquele Nine me matou no quartinho lá embaixo, tinha uma loja no meu corpo. Olha o cara de P90, mano. Ai, que merda foi essa, cara? Oi, oi! Grudou na escada. Nossa, eu já morri por causa disso, velho. Tava perto da escada, já morri assim. O cara já caiu atrás do cara, velho. Meu Deus do céu, foi pior que aquela minha play solo que o último boneco, quando eu vou rushar nele, já tava atrás de mim, já levei um susto. Não, o Rodolfo ali onde eu morri, o Rodolfo entrou na porta e o cara saiu. O cara tava atrás da porta, um dos caras daqueles, dos Nine, do amigo do Nine lá. Ai, que merda. Mano, a gente curtiu a nova atualização de Warzone 2. Pior que não, Thiago, nem... Não tem como te dar opinião, porque eu nem jogo Warzone 2. Eu nem loguei lá pra fazer a atualização. Perdi tudo meu passe mês passado, já era. Nem vou comprar passe esse mês. Yes. Parece que eu tô mais leve, sabe? Tipo, não dependo mais de CP. Agora meu negócio é só jogar. Nem skin não tô interessado em comprar, também não tem aqui. E Thiago, obrigado pelo like.
Gordola, parece que aprendeu a jogar, velho. Que é isso? Mano do zóio. Já volto, vou lá pegar um chocolate. É o gato. O cara voltou bom na sniper. Mão de power mesmo? Arizona 2. A Zone 2 só tem as skins que veio do passe lá mesmo e aquelas do refrigerante e do Burger King. Ah, e do Chewbacca. Aonde vai? Não sei. Aqui mesmo. Bora. Bora, bora. Nossa, tem uma galera aí pra lá. Uma galera indo pro sentido... Da lupa, né? Caído no predinho da elétrica aí. Uma bomba Nebula 5 foi descoberta. Cuidado! Rastreando o suprimento. Hora de achar uma minoria. Tem nem loja aqui, velho. Da pobre. Acabou a busca, saindo do espaço aéreo. Vante inimigo ativo. Onazo. Objetivo atualizado. Objetivo principal. Caixa.
Dá mais emoção, realmente. Não, agora já era. Não gasto com mais nada, não. Esquece. Peguei ela. O cara caindo aqui, ó. Marcar. Inimigo marcado. Colete branco. Na azul, pingou. Ó, compraram aqui na trás, aqui, aqui, ó. Uhum. Compraram aqui. Estação de compra identificada. Calma. Oh, o cara tá no ar, tá no ar. Tá caindo aqui, ó. Tá caindo ó, pro aqui, self, ó. Teu aí. Cuidado, contato aqui. Bomba nuclear aqui. Caiu ali, marquei, marquei. É, pessoal, pro self. Seguindo. Um pegou o balão. Cheio de carne. Pegaram o cara que comprou o amigo aqui? Peguei. Eles caíram lá na frente, a gente deve ter caído no loadout deles ali em cima, hein? Acho que eles estão naquele casarão do balão. Não tá que ele tá lá. Olha lá. Um pegou o balão e foi pra cima, sentido a torre lá. Deu um corpo moído aí. Parece que tem um L vindo. Já foi embora de novo. Ué? Lá compraram o loadout aí ou é pegaram loja? Loja. Mandei ataque lá. Ah, me derrubou. Ah, tem um isso. Da onde? É. Aqui, eu derrubei um aqui. Tá caindo bem no meu corpo. Aqui comigo, mano. Pegou, Rodolfo? Tá aqui, ó. Ai, o cara tá me mirando. Hora da luta. Mano, tem muito cara aqui comigo. Você é o próximo. Se prepara. Vai te salvar o cara que eu peguei lá. Tá os train hard. Podia ser uma DL caçada. Fala que eu não sei dirigir ele, mano. Meu Deus, eu saio me batendo tudo. O cara pegou minha arma, mano. Oh, o cara morreu pra cá, ó. Broso. Onde? Vem aqui pra voltar pro campo de batalha. Aqui, ó. Se perder, sua luta acaba. Tá aqui, achei minha arma, tá aqui, ó. Junto com essa C4. Você consegue mirar pra mim? Eu tô com mais. Não, não tô com visão, não. O cara caiu no balão, viu, Bruno? Onde você... Ah, já viu o cara. Ferrou. Se quiser cair e pegar as armas dele, aí. Tô nele bonito aqui agora. Vacilou. Ó, aqui tem uma caixa de arma, ó. De loadout. Ó, oh, tá pegando o cara aqui, ó. Cadê a leite? Tá mutado? Não, é que eu não posso falar muito. Sentido balão. Tá vindo. Colete azul, Rodolfo. Boa. Compraram caixa aqui em cima. Mano, tem muito cara aqui em cima, rapaziada. Vai ter que vir aqui. Eu tô tentando ir pela esquerda aqui. Ai, vai, senão não vai dar tempo de por aqui. Eita, o boneco tá gordo. Ó o cara ali em cima, ali.
O cara por aqui, ó. Desceu aqui, ó, no azul. Aqui, vou tentar pegar esse lodas. Tá no azul, palhacinho. No azul, palhacinho, ó lá. O cara morreu, não vi nem da onde. Peguei o loadout aqui. Loadas, loadas. O cara veio do gulag agora, coisa. Mas tava rasgando nós ali, né? É besta, né? Só morrendo e não matei nenhuma. Caralho. Ficar um dia sem jogar já fica perdido. Venceu a... o pagamento do hack, né? Quer renovar essa semana? Cara, aqui, ó. Não, ele. Amanhã é dia de pagamento e quer renovar. Cara, achei cara no roxo. Não tenho certeza. É, ele passou bem baixinho, né? Comprar outro loadout. Tem uma caixa aqui, ó. Caravana, caravana aqui, ó. Nossa. Ó o dinheiro, ó o dinheiro. Aperta na loja aí. Solta aí a caixa, soltei, soltei. Caixa. Peito indo pra sua direção. Ó, mais um voando só aqui da ponte. Não consegui marcar, caiu naquela direção ali. A gente se encontra aqui. Voando outro caiu. Lado, ó. E aqui, ó. Inimigo marcado. É, eles desceram e estão pegando... Nossa, olha quanto loadout aqui, ó. Pegou outro balão. Nossa, tem dois loadout aqui, ó. Ó o cara aqui, ó o cara aqui. Tem que pegar esse balão também. Porque eu falei loadout aqui, o cara aqui, mano. Não vejo ninguém. Estão vendo alguém? Não. Eu vi um cara caindo pra cá de paraquedas. Lá embaixo, ó. Saindo. Ando azul, pegou o balão. Tá na merda, tá na merda, tá na merda. Outro pegou o balão. Tava em sentido nós, nem ferrando. Inimigo marcado. Nossa senhora. Acertei nele. Mas esse cara aqui tá na merda, ó. Derrubei ele de trás. O cara aqui tá na merda. Olha ali, ó. Finalizou o outro. Não, não vi não. O outro da frente. Muita treta aqui, ó. Finalizei, finalizei. Tem outro na frente. Aqui, ó. Derrubei, tem outro lá em cima, lá, ó. Olha o gás, rapaziada. Dois lá em cima no gás, lá. Lá, vocês vão ter que pegar. Colete azul naquele. Aqui, ó. Derrubei um ali. Foi. Tem outro. Ó, tem um aqui, ó. Algo na mira. Colete azul naquele.
munição de fuzil aí, Bruna? Pera aí. Também precisa, você tem, Randolph? Aqui, ó. Aqui, ó, a munição. Da onde vocês estão levando? Lá no rapelzinho lá. Nada pitch, vou pra C. Tá bem longe, ó. Vou pegar esse balão aqui. Ih, tem gente. Soltaram. Ó, acabaram de pegar esse balão aí, Leite. Tem gente aqui, ó. Ó, o carro. Dropou na loja. Tá vindo aqui atrás. Tem um atrás. Pode comprar um. Ele vai pegar o carro. Tô bem snipado, não sei da onde. Tô bem snipado. Tô melhor de cima. Tô bem sniper de cima, sentindo a outra casa ali. Tá cruzando aqui. Eles estão lá na, no morro. Você tá chegando aí, hein? Mais um. Bruce, você consegue recuar? Tem outro. Recua, Bruce, recua, você tá na merda. Mais um aqui. Batidos. Boa. Tá tudo bem. Espera um pouco. Pede pedra aí, rapa. Tem que pegar esse balão aqui. Me miraram! Tá vindo aqui já. Oh, o cara tá aqui já, velho. Falei, pô. Na esquerda, Bruno. Ah, é aqui, mano. Inimigo marcado. O seu companheiro entrou no gulag. Ele pode remobilizar se sobreviver. Eu tô tomando da esquerda, da esquerda. Da puta. O seu companheiro tá no gulag agora. Uhum. O cara não dá pra enxergar. Dá merda. Nossa, dá merda, velho. Pior que esses caras pegaram o balão, ó. Foram pra lá. Dropou lá em cima. Os outros amigos dele que tava vindo lá longe no gás. Dropou aqui na loja aí, dá pra você comprar eu. Vou descer. Tô descendo. Granada lançada. Aqui na frente. Mataram o cara que me matou? Não. Tá aí já, Lê. Mais um. Ai, das costas. Me ferrando. Tá aí fora. Ele tá aqui, ó. Granada lançada. Tenta vir pra cá, ó. Aqui, ó, ele, ó. Compraram aqui na loja, perto onde eu comprei aqui, ó, no Ping Azul, lá na direção do Ping Azul. Nossa, os caras tá tudo na merda também. É plaqueta sobrando aí. Aqui, ó. Tem alguma arminha sobrando aí? Aqui, ó. Tem armadilhas inimigas aqui. Tá ali em cima, pelo menos um. É aqui, é isso. Eu ia marcar mesmo. Ah, Leite, tá de arma, Leite? Tô. Vou pegar. Ó, eu vou abrir aqui então. Alguém pode quer abrir, ou não? Pode abrir, não, pode abrir. Tá bem aqui, rapaziada. Tá no Red Glitch lá. Tirei colete.
Mano, se vocês quiserem voar na cabeça dele, eu rasgo ele. Opa, tô voltando. Foi. Alguém tentou me atirar de sniper de longe. Eu, hein? Pera, leite é igual o que fazemos com o pão, que é a maçã. Ó, vai sobrar um bolsão aqui, ó. Ai, Deus. Alguém precisa de máscara de gás? Eu já tenho. Ó, outra caixa de arma, tô escutando. Eu já tenho arma. Tá de boa. O cara pegou o carro, meu. O cara pegou o carro. Vou pegar balão, mano, vazado aqui. Matou o cara do carro? Matou. Matei. É só uma na boca. Tem gente aqui? Tá passando ali, ó. Passa lá no navio, de sniper. No navio. A gente se encontra aqui. Aqui dentro, tá dentro. Cuidado, cara do navio. Passa a placa. Bota experiente. Não dá costa pro navio laranja. Pegar esse cara aqui, mano. Senão vai dar trabalho. Colete azul nele. Pulou. Ó, oh, tem a caixa aqui. Melhoria de campo disponível. Tô em cima. Granada lançada. Só tem cara nessa direção aqui. Tá embaixo. Tá embaixo de nós aqui. Tem um sniper lá. Aham. Tem um embaixo de nós. Ele saiu. Ele tá na janela. Ai, cara, aqui comigo. A gente pode remendar você rapidinho. Remenda ele então. Tô. Eu tô com um balão, viu? Colete azul. Eu rasguei ele também. Cara ali, ó, marquei. Tá um, tá mirado. Tá subindo esse prédio. Cara aqui dentro, meu Deus, cara aqui dentro. Mano, nem ferrando, velho. Pegou? Peguei agora. Tem mais. Tem mais, vai. Livre pra atirar. Aqui é Phoenix 3, ataque a caminho. Mais um aí dentro. Jogaram lá a loja. Tá aqui, ó. No laranja, cara. Finalizado. Tem mais um, eu vi mais um. Aqui na direita. Vante inimigo ativo. Derrubei lá no navio. Dentro? Do laranja, cadê? É. A gente se encontra aqui. Não sei, mano. Eu levei tiro aqui do lado. Tá, bem close. Tá correndo aqui, ó. Finalizado, ó, o outro lá. Colete. Vai vir o outro lado laranja lá. Sentido azul. Ah, tem que fazer a esquerda, mano. Quem que tá cozinha? Granada lançada. Já está vindo. Nova zona segura destacada. Ó, tinha cara aí na frente, hein? Fragmentação lançada! Tá correndo ali, ó, na frente, cara. Três cara, quatro. Estão tudo na loja. Derrubei uma granada. Derrubei outro. Tem mais um. Derrubei. Lá. Meu Deus. Ataque. Cara na compra aí, ó. Em cima. Na compra, viu? Ataque. Meu Deus, o ataque tá aqui, velho. O ataque tá me seguindo, mano. O cara pulou. Ah, não pulou não.
Matei o cara do ataque. 50 metros aí, ó. Pro teu lado aí, Leite. Tá indo dentro do gás. Ah, ele vem muito. Tá do outro lado ali, ó. Ó. Aí lascou que ele tá em cima de mim aqui. Puta que pariu. Vem, Emerson. Tô indo. Tem máscara. Ah, o cara tá dentro do quadradinho de madeira lá. Tô ferrando. Não consigo. Espera um pouco. Meu, esse cara tá acertando como mim, velho. É o gás, doido. Morri. Clica de novo. Vem que eu tô vendo. Ele correu lá, ó. Colete nele, tá lá atrás. Conseguiu salvar aí? Eu tô salvando. Dá pra comprar o Rodolfo na loja. O cara correu lá no laranja. Tem um balão, viu? Peraí, tem três times, rapaziada. É nóis. Vou soltar meu balão aqui, ó. Vou fazer direito. Olha lá. A cara aí agora. Peguei. Boa. É só aquele cara lá. Meu Deus, mano. Passou na minha orelha. Eu tomei uma e ele tomou também. Caraca, mano. Travei no ar. Ei, Caiquinha, é nóis. Zero kill, hein? Liguei, hein, Rodolfo? Liguei, hein? Você viu, né? Mano, mas você viu que ele roubou umas kill minha ali, né? O meu dano. Eu não roubei nada, não. Ei, Junior. Salve, salve. Me presença, diferença, mais ou menos. É, umas 4 kills. Mano, eu mirei no cara, a minha vida, eu ia cair. Eu levantei. Meu boneco, acho que quis dar aquela deitada e levantou de novo. Ai, mano. Eu só levei uma na orelha ali que eu nem vi da onde. Exato. Não, eu dei uma nele na hora que ele tava atravessando, ele passou correndo no meio do meu ataque lá, mano. Como que não cai? Aquela hora o ataque foi me seguindo até eu entrar lá dentro do gás. E? GG, oh my god. Cara, nem fala nada, tomou um que é outro ali que. Vou falar o quê? Tá com a boca desbeiçada. Eu vou sair fora, rapaziada. Vou lá cuidar do Lorde. Vou lá que tá, ele tá muito ruim. Beleza, beleza. Deu a gripe e derrubou ele de vez agora. Valeu. Valeu. Valeu, rapaziadinha da live, tamo junto, obrigada pela presença, é nóis, amanhã sabadão de novo. Falou. E é isso, falou. Obrigada pela presença, todo mundo aí. Valeu, galerinha, beijo no coração de vocês e obrigado a todo mundo que ajudou na minha tia mais uma vez aqui, ó, nas estrelinhas. Um beijão pra vocês, tamo junto. É nóis, que heróis. Quero beijo, boa noite. Valeu, falou, galerinha. Valeu, fui.